criançada! Olá, leiturinha! Olá, tia Lê! Olá a todos! Olá, gente! E hoje nós temos uma história tão, tão, tão legal, leiturinha! Tu sabe qual é? Não sabes? Não. Mas tu vai saber daqui a pouco, tá certo? Porque antes nós vamos ouvir aquela música bem legal. Vamos lá? Vamos, vamos! Vamos lá! E jamais ela vai sair do seu coração. Que legal, leiturinha! Então, vamos saber agora a história? Vamos lá? A história de hoje, criançada, é a história de Jonas e o grande peixe. Ou Jonas e a baleia, como muita gente também chama. Tu conhece essa história? Claro que não! Claro que não, leiturinha! Essa história, criançada, ela é muito legal. E ela está lá na Bíblia, certo, leiturinha? Ah, tá! Então, ó, era uma vez, Jonas, olha Jonas aqui, criançada, tá vendo ele, leiturinha? Jonas, ele era um servo de Deus, ele fazia a vontade de Deus, mas Deus deu uma ordem a ele, olha aqui, ó. Jesus, ele deu uma ordem. Sabe qual foi essa ordem, leiturinha? Não. Que ele tinha que ir para uma cidade, leiturinha, que naquela cidade todo mundo estava fazendo tanta coisa errada, leiturinha. Foi. Foi. Estavam pecando, mentindo, falando coisa feia. Ó, tava um caos a cidade, leiturinha. Não pode. Não pode, crianças. Aí Jesus mandou Jonas ir para a cidade, mandou ele para essa cidade aqui, ó, a cidade de Nínive. Mas nessa cidade de Nínive, leiturinha, era uma cidade que maltratava o povo que falava de Deus. Eles não queriam saber de Jesus não, leiturinha. Tá vendo? Mas então, Jonas, tu sabe o que ele fez? Foi... Pegou um barco, olha, que barco legal, leiturinha. Entrou no barco e foi embora. Mas ele, dessa vez, não obedeceu a Deus, leiturinha. Não. Não? Não. Ele ficou com medo de ir para aquela cidade. Sabe o que ele fez? Ele pensou, já sei. Eu vou pegar o navio e vou para outra cidade mais distante e Deus, ele não vai me ver. Mas vê, leiturinha. Mas tu acha, leiturinha, que Deus não ia ver ele? Ele vê tudo. Isso mesmo, porque Deus, ele vê todas as... coisas. Todas as coisas. Aí Jonas pegou o navio e foi para Tarsi, para outra cidade. Foi embora, navegando. Ó, ele entrou no navio, leiturinha, e desceu lá pra baixo, crianças, pro porão do navio, ó. E o navio seguiu viagem com todos os marinheiros. Quando eles pensavam que estava tudo tranquilo, tu sabe o que aconteceu? Apareceu a baleia. Não. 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 Aconteceu okay. Uma onda gigante. Sim, mas junto com a onda, leiturinha, veio uma tempestade. Que o barco balançava para um lado e os marinheiros, leiturinha, ficavam desesperados pensando que ia morrer. Verdade, fazia isso mesmo. Sim. Isso mesmo, crianças. E os marinheiros daquele barco ficou tão aperreado e jogava as bagagens dentro do mar e saía jogando todas as coisas. E sabe o que Jonas estava fazendo? Dormindo. Isso mesmo.
dormindo, crianças, despreocupado. Nisso, um dos marinheiros desce lá no porão, acorda Jonas e pergunta: você não está vendo tudo o que está acontecendo, não? Aí Jonas acordou. Você sabe dizer por que está vindo essa tão grande tempestade sobre nós? Jonas, então, crianças, lembrou-se que Deus, ele vê tudo. Aí Jonas disse que ele estava fugindo de Papai do Céu. E aí, leiturinha? Ah, menina. Tá vendo, gente? Aí, criançada, Jonas disse: me joguem no mar que essa tempestade vai acabar. Só que os marinheiros ficaram temerosos, leiturinha. Porque imagina, jogar uma pessoa no mar ia morrer naquela tempestade. É verdade. Não é isso? Mas não teve outro jeito. E porque a tempestade estava muito grande, leiturinha. Se eles não jogassem Jonas, todo mundo ia morrer. Jogaram, leiturinha. Pegaram Jonas e ó, jogaram Jonas lá no fundo do mar, leiturinha. Nesse momento, leiturinha, quem apareceu? Baleia. Isso mesmo. Um grande peixe ou a baleia veio e... Nhau! Engoliu ele? Engoliu, leiturinha. Engoliu Jonas. Jonas, o peixe. E agora? Será que acabou-se pra Jonas? Acabou a história de Jonas. Não, leiturinha. Não? Não. Jonas ficou dentro da barriga do peixe. Isso! Ele ficou lá dentro da barriga do peixe, criançada, no escuro. Mas aí, ele agora se arrependeu. Que agora ele sabia que Deus vê tudo. Aí Jonas lá, olha onde Jonas estava. Olha. Lá dentro da barriga do peixe. Barriga da baleia. Isso. E de lá de dentro, Jonas ficou orando e clamando, crianças. Ele pedia a Papai do Céu para que Papai do Céu pudesse tirar ele dali. Ficou orando, leiturinha. Ele orou tanto. Ele passou 3 dias, leiturinha. 3 dias? Dentro da barriga do peixe. Dentro da barriga? Isso. 3 dias. E ele passou 3 dias orando, leiturinha, pedindo perdão ao Papai do Céu. Se arrependeu, não é isso? Mas aí, Papai do Céu, que criou todas as coisas, falou com aquele peixe e mandou o peixe ir colocar Jonas aonde? Aonde, leiturinha? Aonde? Em Nínive, a cidade que ele tinha mandado ele ir. Tu lembra, leiturinha? Na cidade, isso mesmo. E o peixe sabia onde era? Vou contratar pros correios. Verdade. Mas aí, sabe por que o peixe sabia? Porque foi Papai do Céu que falou pra ele. E não foi Papai do Céu que criou? Tá. Tu esqueceu que foi Papai do Céu que criou os peixes, que criou o ser humano, os animais, tudo? Verdade. Não é isso? Então, crianças, quando Papai do Céu deu a ordem pra aquele peixe foi ligeiro e, ó, vomitou Jonas lá na praia de Nínive. Isso, pai. Como era que Jonas ia sair da barriga dele? Não tinha que vomitar? Tinha outro cantinho também. Ah, é, né? A baleia podia botar por aquele buraquinho que tem em cima das costas, assim. Também, verdade. Mas esse não, esse vomitou. Eita. Ó, tô Jonas lá. Então, Jonas agora... Não teve demora. Saiu por toda a cidade. Toda a cidade saiu anunciando a palavra de Deus. Saiu dizendo que Jesus era a salvação. Que não tinha outro caminho. Ele saiu pregando. E o que será que aconteceu com ele?
depois que ele pregou para aquela cidade, para o rei, para todo mundo. Ele ficou feliz? Sim, ele agora viu que aquele povo se arrependeu, Leiturinha. Até o rei se arrependeu. Foi? Foi. O rei daquela cidade se arrependeu e mandou todo mundo se vestir de saco em sinal de quê, tu sabe? Sinal? Sim. De ficar sem roupa não pode. Não, Leiturinha. Não? Não, é lógico que não pode ficar sem roupa, né? Ah, mas me podia. Não, não pode ficar sem roupa. Tem que estar com roupa. Mas ele mandou se vestir de saco, por quê? Em arrependimento. Porque o rei, ele só tinha roupa chique, né? Uhum. Então, ele tirou aquelas roupas chiques dele e vestiu uma roupa de saco. Ah. Em arrependimento. E toda aquela cidade se arrependeu. Uhum. E a partir daquele momento, Leiturinha, uhum, todo mundo começou somente a adorar o Deus dos céus, ao Deus que Jonas pregou. Uhum. Tá certo? Certo. Pronto. Então, criançada, essa história de Jonas, ela é muito legal, tá bom? A história tá terminando. E tia Lê e Leiturinha deixa pra vocês aquele beijo bem gostoso com sabor de quê? De chocolate! Isso mesmo! Tia Lê! Oi! Eu adoro Deus, mas eu preciso me vestir de saco? Não, Leiturinha, não precisa. Tá. Agora mais não, tá? Agora a gente só precisa se arrepender, né, isso? E confessar os nossos pecados. Agora confessar pra Deus, né? E se arrepender de todo o coração. Tá certo? Tá certo. Não precisa se vestir de saco, tá, crianças? Tá bom. Tá certo, Leiturinha? Tá certo. Então vamos lá, dá aquele beijo, ó, pra todas as criançadas e dá um tchau. Vamos tchau! Lá? Tchau!